Oi, oi, meus amores! Tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí, gente? Eu tô bem, eu tô ótima, graças a Deus. Começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Ai, gente, primeiro vídeo da viagem aí. Pra quem acompanhou o último vlog, viu que eu tô viajando, porém eu ainda não tinha falado pra onde eu vim. Gente, estou aqui em Ilhabela, São Paulo. É um lugar que eu já venho há um tempinho atrás, né? Acho que eu já vim umas 3 vezes por aí. E dessa vez eu vim com a minha prima. E, gente, a gente chegou, era o quê? Umas meio-dia, mais ou menos. Agora já são 2h26, tá? A gente chegou, veio conhecer aqui um pouquinho, né, do hotel, jogou as malas, foi tomar um banho. E aí agora a gente tá se arrumando pra sair, né, pra dar uma voltinha e almoçar, que a gente não almoçou nada. E aí eu vou compartilhar com vocês um pouquinho dessa viagem, gente. Espero que vocês gostem aí, tá? Vocês sabem que eu amo viajar, então é bom pra registrar esses momentos, né? Que eu gosto muito, muito, muito. E aí é isso, tá bom? Já clica no gostei, se inscreve aqui no canal, comenta aqui embaixo, fechou? Me segue lá no Instagram também. Que normalmente eu posto as coisas lá antes, né? É mais em tempo real. Fechou? Que é o Na Souza Real. E é isso, então. Bora conferir mais um vídeo aqui no canal. Ó, vou mostrar pra vocês aqui o hotel que a gente tá. O nome do hotel é Hotel da Ilha, tá? Ele fica aqui no... Ai, gente, é perto da Praia do Curral, tá? E vou mostrar pra vocês nosso quarto. Ignorem a bagunça que a gente já chegou jogando tudo, tá bom? Normal. Ó, então, entrando aqui no nosso mega hiper quarto, já temos aqui nossa bagunçona, que tem duas camas, uma de casal, uma de solteiro, né? E aqui tem frigobar, um trenzinho pra pôr coisas, mesinha com TV, telefone. Aí aqui nossa bolsona. A gente trouxe uma marmita, minha prima doida ali atrás. Aí aqui tem mesinha. Olá, girl. Olá, gata. Tudo bem com você? E aí, ansiosa pra Bem. viagem? E aí, quais são suas expectativas? Ah, curti muito, É né? verdade. Vamos curtir, gente. Vamos tentar, né? Aí, aqui, o quarto. Quarto não. Tem um guarda-roupa, uma mesinha. E aí, aqui o banheiro, tá? É bem simples, na verdade, mas. Tá ótimo. E é isso, então. Bora passear, gata. Bora dar um rolê. Bem simples o quarto aí, como vocês viram, né? Não tem nada de muito incrível. A gente já chegou já fazendo bagunça, mas tudo bem. Aqui nossas malas. Olha só isso, gente. Tá quente, tá um solzão top. Ah, e aqui. Ali já é o mar, só que aqui não vai dar pra ver. Só se eu subir mais lá pra cima, tá? Lá de cima dá pra ver. Mas aqui tem uma vista pro mar. E o dia tá assim. Perfeito pra dar um rolê. Ai, gente, bora, bora. Bom dia, meus queridos amigos. Dia seguinte, 7 horas da manhã. Não, são 7h40, meu Deus. Gente, dia seguinte, ontem acabei gravando só uns takezinhos pra vocês. Confesso que eu fiquei aproveitando mais assim o dia, esqueci um pouco do meu celular, sabe? A gente foi na praia, aí de noite eu saí e fui num showzinho, foi bem top. E aí, agora, tô indo lá tomar meu café da manhã, tá? Que eu amo demais, minha parte favorita do hotel é café da manhã. Minha prima não chegou ainda, ela saiu ontem à noite também, só que ela não chegou. Os trem dela tá tudo bagunçado aqui. E aí já dei uma organizadinha aqui na minha cama, né? Dei uma organizadinha na minha bagunça. E aí, na hora que eu chegar do café da manhã, eu vou tomar um banho, lavar esse meu cabelo aqui que tá precisando. Tá meio que com água do mar, sabe? Daí tá uma situação de misericórdia. E ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui que eu ganhei ontem pizza, que eu nem amo, né? Uma delícia, sobrou daí depois da qualquer coisa, dá pra esquentar. Dá pra fazer de almoço já, né? E é nóis, gente. Então bora lá tomar café da manhã. Ai, como eu amo. E o dia hoje tá maravilhoso também, gente. Olha só isso, que lindo. Nossa, perfeito, graças a Deus. Ai, depois eu vou mostrar pra vocês a área da piscina ali. Eu vou ir tomar café aqui pra ir pra área do café da manhã. Nossa, velho, olha, a gente sai da comunidade, né? Da pobreza, mas a pobreza não sai da gente. As calcinhas tudo penduradas lá. Mas ali onde a gente sobe pra ir tomar o café da manhã, tem a piscina aqui. Eu nem fui lá ainda naquele espaço pra falar bem a verdade pra vocês. Aí eu vou levar vocês junto comigo, tá bom? Então bora lá, vamos trancar aqui. E eu tô gravando tudo pelo celular, gente. Eu confesso que eu meio que me desacostumo, porque eu prefiro gravar com a câmera.
Mas com o celular é melhor, eu acho ele mais prático para levar para os lugares, sabe? Ai, precisa levar essa bolsa? Acho que não, né? Só a máscara mesmo. Vira minha bolsinha, dá sonho, gente. Já encardiu tudo, misericórdia. Só a máscara mesmo. E é isso, bora lá. Aí tem uma chave só para mim e para minha prima. Aí tem que, quando a gente sai, tem que deixar na recepção, sabe? Pra quando uma chegar, tá lá. Trancar aqui. Bora lá tomar café da manhã, Brasil. Ai, que dia lindo. Deixa eu pôr a máscara, né? Nossa, eu com óculos e máscara é horrível. Abafa tudo, já até desacostumei. Mas bora lá. Olha só isso, gente. Que lindo, nem tinha vindo aqui ainda. Caraca, que legal. Muito bonito aqui, gente. Olha a montanha lá de fundo. Os quartos. A piscina. O nosso quarto, acho que é um desses daqui, ó. Fica bem de frente pra piscina. E ali em cima é o lugar de tomar café da manhã. Ai, que tudo, gente! Olha só isso! O nome do hotel aqui é Hotel da Ilha, tá? Muito lindo, gente. Caraca, que top! Tô com o chinelo da minha prima saiu com o meu. Bora lá. Tomei meu café da manhã lá. Agora já são 9 horas. E olha só a vista que tem aqui de fora do hotel. Não sei se vocês conseguem ver. O mar tá aqui, ó, bem escondidinho. Tem uma visão pro mar. Uau! E, gente, minha prima daqui a pouco ela disse que tá vindo. Aí eu vou tomar café de novo com ela. Porque já deu tempo de baixar, né? Eu tomei café era 7h30, agora já 9 horas até ela chegar. Dá tempo de eu tomar café de novo. O café vai até 10 horas. Olha só. Que lindo aqui, gente. Meu Deus do céu. Você tá doido. Ai, vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Ai, gente, não lavei meu cabelo ainda. Vou lavar daqui a pouco. Calma aí. Mas vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Ali, o mar do fundo, de fundo. Olha lá, gente, o mar. Acho que dá pra ver, né? Um pedacinho dele. Aqui o hotel que a gente tá hospedado. Aí aqui pra cima é assim. Ai, que dia lindo. Vou esperar ela chegar, daí a gente vai ver o que a gente vai fazer hoje. Tá, na verdade, deixa eu falar pra vocês, peraí. Eu falei em lavar esse cabelo, mas eu acho que a gente vai pra praia. Não vai ter muito sentido eu lavar ele pra ir pra praia, né? Se você for parar bem pra analisar assim. Então eu acho que eu vou ficar com ele assim mesmo. Mudança de planos. Misericórdia. Gente, continuando o vlog pra vocês aqui. Perdão, gente, eu sou, acho que uma péssima vlogger de viagem. Que eu fiquei... Não, mas é que eu não fiz nada de incrível, ó. Tomei café da manhã, aquela hora que eu mostrei pra vocês, né? Aí eu fiquei no quarto lá, mexendo no celular e tal, passando vídeo pra minha irmã editar. E aí agora a gente veio aqui pra piscina. Minha prima tá aqui, mas eu não vou mostrar ela, porque ela disse que não quer aparecer. Hoje não tem direitos autorais. Hoje não? Não. É pra dias específicos? E aí a gente tá aqui na piscina. Eu não vou mostrar a piscina porque tem gente, mas ó, aqui é muito lindo, gente. Tem aqui um monte de mato em volta. E tem duas piscinas aqui. Tem essa aqui que a gente tá e aquela que eu mostrei pra vocês de manhã, na hora que eu tava indo pro café. E a piscina tá top. A água tá muito boa. Estamos esperando o almoço. É, a gente tá esperando o almoço. A gente pediu marmita. É, até que eu achei barato, R$25. E eu pedi o meu prato favorito da vida, que é parmegiana, né? Vamos ver se vai tá bom, mas eu acho que vai. Ele tá quase chegando. E aí à tarde, gente. Acho que eu vou dar. A gente vai dar umas voltas. Cada uma vai pra um canto, eu acho. Mas daí eu vou tentar gravar pra vocês também, tá bom? É nóis. Gente, chegou a marmita aqui, ó. Tá com uma cara top. Como falei pra vocês, peguei parmegiana, né? Arroz e batata. A batata sempre chega murcha, né? Difícil de chegar crocante. Aí isso aqui que eu não sei o que é, ó.
se é uma farofa, ou se é uma maionese, ou se é um vinagrete. Não sei. Minha prima foi lá pegar a cadeira. Eu só tinha uma cadeirinha no quarto pra gente comer, deu uma esperada. A gente mostrar. Foi R$25, eu achei. Barato até, por ser aqui, né? Com as coisas meio carinhas. Ela pediu coca pra ela, de 2 litros. Eu não tomo refri, né? Vocês sabem. Ela vai tomar isso tudo. Difícil de abrir. É, tô difícil, mas eu tô cadeira. Não é pra abrir uma? Ó, terminei, sofre um pouco. Meu Deus! Ó, difícil de abrir isso daí. A batata também. O que você pediu? Melete. Por que? Você quis? Não. Olha, até feijão. Tantas opções lá que você come todo dia. Eu não sei. Você come todo dia? Omelete? Você não pegou não. Eu queria peixe, camarão, bobó lá. Ó, quer experimentar, nega? Não. Pera. Não. Gente. Tem dois copos guardados pra você, pra outra canção? Caraca, muito bom, hein? É a carne que vem com gordurinha. Caraca, velho. Como que é o nome do lugar? Na comida? Do Gabriel? Não, comida brasileira, uma coisa assim. Vixe, você tá doido. Olha isso, Brasil. Tomando um açaí com essa vistinha. Nada básica. Agora já são... Que? 5 e alguma coisa? Quase 6 horas. Quase 6 horas. A gente veio aqui na vila. A gente tá na vila? Tá. Ó, a gente veio tomar um açaí. A gente veio de ônibus, né? Daí... Olha isso, gente. Meu Deus. Que vida, gente. Olha que vidão. Perdão. Top. E ó, gente, saí aqui de cabelo molhado, confesso pra vocês que eu não gosto, né? Mas eu não trouxe secador nessa viagem, porque já ia ocupar muito espaço na mala. A gente tá aqui bem plena. Você apareceu no vlog hoje? Acho que não, né? Não. Bem rica, bem chique. A gente tomando um açaí nessa vista. E... Gente, eu vou encontrar com a minha amiga, Marta. Acho que quem me acompanha... Há bastante tempo aqui, lembra dela. Eu mostrava ela no Instagram quando eu vim aqui. A gente vai jantar e tal. E aí eu vou tentar compartilhar com vocês, tá? Se eu não esquecer. Porque dava bom pra minha prima aqui, gente. Que eu só lembro de gravar quando eu tô lá no quarto sem fazer nada. Perdão, eu sou, acho que uma péssima influenciadora, né? Me perdoem, tá? Meu querido Brasil baronil, olha só isso. Ai, gente, eu não me canso dessas paisagens, cara. É muito, muito lindo. Tô indo andando agora, sentido a balsa, né? Eu vou encontrar com a minha amiga. Falei pra vocês. Eu aqui de chinelinho, de vestidinho, de cardigan, porque tá começando a dar uma esfriadinha. E bora lá. Daqui lá dá mais ou menos uns 10 minutinhos andando. É, me desencontrei da minha prima, ela vai pra outro lugar. Ela vai na casa de uma prima dela. E eu vou encontrar essa minha prima amiga. Gente, sério, não me canso dessa paisagem, não. Você tá doido. Mais uma paisagem top. Nossa, gente, a gente anda refletindo aqui. Meu Deus do céu. Olha isso, que bênção, gente. É, eu falei hoje pra ele, você dá um pouco, você dá tudo. Não sei vocês, mas eu sou apaixonada por paisagem. Então, eu fico admirando, sabe? É muito lindo, gente. Pelo amor de Deus. Olha. Pôr do sol. Top demais.
Gente, olha com quem eu estou. Cobertinha maravilhosa. Quem me acompanha há um tempão, já falei pra vocês, né? Que eu acho que vai lembrar dela. Ela apareceu nos stories e tal, quando eu vim aqui na ilha na última vez. E é que a gente veio comer um lanche, ó. Gente, não é pouca bosta. Qual que é o nome do lugar? Borrachudo. A gente veio comer aqui no... centro. É, no centro. Ela vai me falando, porque eu não sei ainda. No centro. A gente veio comer aqui um lanche. Confesso pra vocês que eu tô com muita fome. Mas pra não ir sem comer nada, né? Pedi aqui um x-salada. Ela pediu um trem mais chique. Nossa, que diferente, eu nem tinha visto. É. Parece uma... Aí estamos aqui no suquinho e tal. Tá tendo música ao vivo. Dá pra gente esse momento, gente. Por causa da música alta, não dá pra... né, ficar falando... Bom dia, gente! Último dia de hospedagem aqui no hotel. Ó, estamos aproveitando aqui o café da manhã. Peguei aqui umas frutas para dar uma disfarçada, bolo, pão e ovo. Isso daqui já é da minha prima, ó. Maravilhosa é ela. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Bom. Gente, deixa eu mostrar para vocês como que tá o tempo hoje, olha isso. Hoje amanheceu mais friozinho e chovendo, sabe? Ignorem aqui a situação da pessoa. Mas, gente, hoje é o último dia de hospedagem, né? Aí a gente tem que liberar o quarto até meio-dia. Então a gente vai tomar café aqui e vai começar a guardar as coisas. Tá? Infelizmente passa tão rápido, gente. Né? Credo, Brasil. Credo, credo. Então é isso, bora lá. Comer. Ei, gente! Viemos aqui almoçar fora hoje. A gente não tá pouca bosta, não. A gente veio aqui no Manjericão. Ele fica aqui na vila da ilha, né? E aí eu já pedi meu prato. Não sei nem se vocês estão me ouvindo direito. Mas eu já pedi o meu prato. É, favorito da vida, né? Não consigo trocar, eu até tento às vezes. Mas é parmegiana, tá? Na hora que chegar eu mostro pra vocês. Tô aqui com duas pessoas maravilhosas. Deixa eu mostrar. Hello, girl! A Martinha! Da outra vez que eu vim, eu não lembro se eu gravei vlog. Mas no Instagram... Ah, não, mostrei você esses dias, né? Na lanchonete. A Marta e a minha prima Fê. Tudo bom? Aí já chegou aqui, ó, nossa salada, que eu não tô muito afim de comer, na verdade, mas é cenoura, alface, tomate e ovo. E o que tu pediu mesmo? É filé de peixe com creme de alho. Deve ser top, né? Eu fiquei pensando em pedir, mas... cara, é peixe. E você, o que que você pediu? Mas é isso aí, depois a gente vai dar uma voltinha aqui perto, na vila. Tem bastante lojinha, bastante coisinha. Bom, eu vou gravar pra vocês. Olha aqui tudo, gente. Chegou meu mega pratinho aqui, ó. Arroz, batata, a parmegiana. A gente pediu o suco. Feijãozinho vem à parte. Deixa eu mostrar das meninas também, que eu obriguei elas pararem de comer pra mostrar pra vocês. Então dei uma valorização aí. Fala qual que é o teu. Ah, você já falou, né? É. Vai falar de novo. De alho poró, filé de frango, de peixe, batata e arroz. Top. E o teu, nega? Sabote de camarão. Ó. Parabéns, bom apetite, girl. A gente tá fofocando aqui, gente. O que a gente tá falando é que não pode ser gravado, tá bom? Beijos, até depois. Terminamos de almoçar, né? Na verdade, eu não aguentei comer tudo. Pedi uma... A minha mãe aqui vai ficar... Ela não gosta. Sobrou um pedacinho de bife e batata, eu tô pedindo fazer pra levar. Aí, gente, olha só isso. O que que a gente ganhou? Quando eu falo que a gente não é pouca bosta, a gente não é. A gente ganhou aqui a sobremesa, eu e ela. Essa daí que tá gravando é a prestada? Eu pedi. Pediu antes. E eu acho que, não sei, se ela não tivesse pedido, talvez ela ganharia, né? É. Não sei. Mas a última vez que eu vim aqui nesse restaurante, tem uns 3 anos mais ou menos, ele deu de presente aí, hoje ele deu de novo. É o primo dessa daqui, da Martinha. Ele tá ali, depois eu vou chamar ele pra ver se ele aparece. Gente, olha só o Gabriel, dá um hello, Gabriel. Tudo bem com você? Gente, ele que entregou pra gente aqui de presente. A outra já até devorou ali. Muito obrigada, que Deus te abençoe, viu? Aí, gente, quem que é daqui da ilha ou que vim de fora e quiser vir aqui no restaurante Manjericão, ser atendida por ele, pode vir. Vai que você não ganhou o pitigata também, né? Vai que, né? Fala que se falar que meu seguidor ganhou o pitigata, não, né? Brincadeira, gente, mas é isso. Muito obrigada, que Deus te abençoe, viu? Ó.
como que tá o tempinho por aqui. Bem garoando, bem nublado. Desde ontem tá assim, tá? É, nessa piscina aqui a gente nem entrou. Vou mostrar pra vocês a outra lá. Aquela piscina eu achei top. Aí ali a gente foi tomar café, né? Da manhã. Deixa eu ir lá mostrar pra vocês a outra piscina. Deixa eu dar um 360 daqui, ó. Olha que lindo, gente. Muito, muito top. Ó, galera. Daí aqui é outra parte de lazer, né? Tem essa piscina, a gente aproveitou o primeiro dia, basicamente, que fez calor. Daí o resto tudo ficou meio que assim, então o que a gente aproveitou ao mesmo tempo foi um dia. Mas olha que top. Nem vi que tinha um mocinho ali. E é muito lindo, gente. Tudo em volta aqui, mata, ó. Aí tem as cadeirinhas. Muito top. Fica a dica pra vocês. Não sabia que tinha duas piscinas. O cara falou lá, eu achei que só tinha aquela ali. Mas bem, muito legal assim o espaço, sabe? Olha, que visão linda, gente! E a gente tinha visto na previsão antes de vir, né? Que ia estar assim. Então, o que a gente aproveitou o sol mesmo, gente. A gente aproveitou, assim, praia, piscina, foi só 2 dias. Porque de resto ficou assim, ó, nublado e chovendo. Mas tá bom, deu pra aproveitar do mesmo jeito. Gravei pra vocês aí alguns takezinhos, né? Não gravei tudo, tudo. Mas pra eu poder aproveitar um pouquinho também a viagem, né? Que quando eu tô curtindo... A gente até esquece do celular, né? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Perdão por qualquer coisa aí. Se tiver gostado, clica no gostei, se inscreve aqui no canal, comenta aqui embaixo. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!